This could be the best year of our lives. If we tear up the rule book, leave it all behind. You work all day till you close your eyes. Let's get out of this town, find some bluer skies. Oi, gente! Eu sou a Carol e eu tô aqui pra ensinar vocês a fazer um cabelo diferente. É um cabelo prático pra quem acorda de manhã e não tem tempo de se arrumar. Então esse cabelo vai ser feito à noite, a gente vai dormir com ele e acordar linda, tá? É muito fácil você fazer ele. Eu vou mostrar pra vocês como que é. Eu vou usar esse moranguinho aqui, ó. É um moranguinho que eu comprei no eBay. Eu paguei cerca de 5 dólares. Nele veio 24 moranguinhos e a gente vai enrolar o cabelo nele aqui dentro e vai dormir com ele. Então assim, ele é molinho, ele não machuca, ele dá pra dormir tranquilo. Eu já dormi várias vezes com ele, já acordei com o cabelo pronto e você acorda com o cabelo ondulado. Ele não fica cacheadão, entendeu? Mas você acorda com o cabelo à la Gisele, assim, todo bonito. Eu não fiz nada no meu cabelo, então eu lavei ele normal e ele secou natural, então ele tá sem nada. E vou começar pela parte de baixo. Eu vou prender o cabelo aqui. Uma piranha normal. Prender a franja. E aí eu vou começar aqui pela parte de baixo. Eu sempre pego uma escova pra deixar ele mais lisinho, sabe? Pra deixar ele certinho. Então eu vou começar fazendo aqui, ó. Eu pego uma quantia, sei lá, considerável. Tá vendo? Não pego muito, nem fininho. E eu vou começar a enrolar o cabelo no morango. Ó, é muito simples. O morango é aqui, ele abre aqui. E eu vou começar enrolando, ó. Aqui pra baixo, ó. Coloquei ele, enrolei. E aí vai rolando, ó. O cabelo fica dentro do morango, ó. Tá vendo? É muito legal. E ele não sai, porque como ele é uma esponjinha, então o cabelo fixa nele e ele não sai. Então você pode fazer no cabelo todo que ele não vai cair. Eu não deixo até muito a raiz aqui, sabe? Porque senão ele vai acordar muito enroladinho. Como eu quero apenas ondas, eu vou deixar ele até aqui mais ou menos, ó. Vou fazer um outro pra vocês visualizarem melhor, como é muito simples. Passei uma escova só pra ele não ficar enrolado. Peguei o morango, começo do meio e vou rolando, ó. Rolei. Pronta, já fiz o cabelo todo, é bem rápido de fazer e agora eu vou dormir, eu vou colocar meu pijama, eu vou tirar minha maquiagem, escovar meus dentes e amanhã cedo eu volto aqui pra gravar pra vocês pra mostrar o resultado real. Bom dia, gente, tudo bem? Bom, eu já acordei, já passei uma maquiagem, né, e já tirei os moranguinhos do cabelo e esse é o resultado, um cabelo ondulado, pouco bagunçadinho, assim, porque eu acho que dá um ar de descontração pro visual em vez daquele liso chapado, sabe? E o resultado é esse, pra dormir foi super tranquilo, eu não vi nada, na verdade. E é isso, espero que vocês gostem do vídeo. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei pra mim, se inscreva no meu canal e ajude a compartilhar com suas amigas. Pra acompanhar o meu dia a dia, é só me seguir no Instagram, Carolina Tognon. Até a próxima. Beijos! Yeah.